Olá, tudo bem? Meu nome é Ricardo Martins, eu sou seu personal broker e hoje eu tô aqui, como vocês podem ver, um pedacinho do paraíso aqui na Terra, né? Tô no condomínio Aldeia do Vale, aqui em Goiânia. Vou te apresentar um imóvel hoje que com certeza vai te deixar apaixonado, você vai ficar impressionado com a beleza desse imóvel e desse condomínio. Então eu te convido agora a conhecer um pedacinho do paraíso aqui na Terra. São mais de 2.500 metros quadrados de terreno e mais de 500 metros quadrados de área construída. São 5 suítes plenas, uma planta fantástica, incrível. Hoje, inclusive, nós estamos fazendo um pouco diferente. Eu tô gravando aqui direto na casa, né? Tô gravando nesse lugar maravilhoso que vocês podem ver aqui logo atrás de mim. Nós temos aqui um lago praticamente privativo para essa casa, incrível. Tem ali até algumas emas, muita natureza, o barulho dos pássaros aqui. Essa vista fantástica pode ser sua. Esse imóvel realmente está incrível. Fala sério, quanto é que vale essa vista da varanda? Já pensou acordar todas as manhãs e ter essa obra de arte na sua frente?
esse foi um dos imóveis que realmente mais me impressionou. Eu nem vou perguntar se você gostou, eu tenho certeza que sim. Então se você quer maiores informações, não perca tempo. Entre em contato com o nosso time de corretores, o telefone está na descrição do vídeo. Muito obrigado e até logo.